Sem vencer a 4 rodadas, a Ponte Preta volta a campo na noite de hoje em busca de reabilitação nessa reta final de Campeonato Brasileiro. Já garantida na Série B, a Macaca não sabe o que é vencer há quase um mês quando derrotou Londrina jogando fora de casa. Já no Moisés Lucarelli, o jejum é ainda maior. O último triunfo da Ponte diante do torcedor foi no começo de setembro contra o Sport. De lá pra cá foram mais 3 partidas com 2 empates e 1 derrota para o líder Cruzeiro. Agora contra o CSA hoje à noite, a Macaca tem mais uma chance de voltar a vencer na competição. Fiquei muito feliz por marcar mais um gol. Na partida fiquei um pouco triste pelo resultado, né, que no final do jogo a gente acabou tomando um gol ali que resultou em empate. Mas muito feliz, ainda fui premiado com um gol mais bonito da rodada, então continuar trabalhando para que mais gols possam sair com essa camisa da Ponte Preta. Um dos principais destaques da equipe nessa Série B, o Alisson retorna à equipe titular após cumprir suspensão contra o Tombense. O meia, que já tinha marcado 4 vezes de cabeça, fez o seu primeiro gol com os pés na partida contra o Vila Nova. E que golaço, hein, o Alisson? É um duelo onde a gente não tem mais chance de cair, mas vamos fazer jogo intenso, jogo para buscar a vitória, para conseguir os pontos aí nesses últimos jogos e conseguir terminar o mais longe possível da zona de rebaixamento. Além de o Alisson, Hélio dos Anjos também vai contar com outros 2 retornos importantes, Kaique França e Igor Formiga, que também cumpriram suspensão em Minas Gerais, retornam à equipe titular para o duelo de hoje à noite. Mas por outro lado, o técnico segue sem poder contar com os atacantes Luca e Fecim. O artilheiro da Macaca na temporada não se recuperou de um desconforto muscular na coxa e desfalca a equipe pelo 2º jogo consecutivo. Com isso, o ataque da Macaca deve ser formado novamente por Echaporã e Ribamar. Uma provável escalação da Alvinegra vem com Kaique França no gol, Igor Formiga, Matheus Silva, Fábio Sanches e Arthur na defesa, Amaral, Leonaldi, Alisson e Elvis no meio, Echaporã e Ribamar fechando o ataque. Para esse duelo, a diretoria Alvinegra manteve a promoção de ingressos e o torcedor interessado em comparecer ao Majestoso paga entre R$20 a inteira e R$10 a meia entrada para arquibancada e também para geral. As 2 equipes entram em campo às 21h30 no Moisés Lucarelli. Adriano Rodrigues, que é o técnico do CSA, fala sobre esse duelo de hoje à noite. Com relação ao grupo, acho que o dia a dia, trabalhando bastante, acho que nós temos o jogo principal, que é a Ponte Preta. Não adianta a gente pensar no Vila Nova nem no Cruzeiro sem antes passar pela Ponte Preta. Acho que o fator determinante vai ser esse jogo e creio que todos vão encarar como uma grande final. O técnico Adriano Rodrigues deve manter a base da equipe que enfrentou Londrina na última rodada para o confronto no Majestoso. O CSA não vai contar com o zagueiro Werley e também o atacante Lucas Barcelos. Eles estão no departamento médico. Além deles, o lateral direito Lucas Marques e o atacante John Mercado estão suspensos. Colocar aqui um provável CSA, né? Claro que o time não está definido, mas um provável do CSA para enfrentar a Ponte. Marcelo Carné no gol, Jonathan ou Igor, Guilherme Paraíba, Lucão e Diego Renan fechando a linha de zaga, Giovani Gabriel, Ian Rolim ou Ferreira pelo meio, enquanto que Lourenço ou Rogério, Osvaldo e Elton devem formar o trio de atacantes. Vamos debater a respeito desse jogo. Começo com você, CH. O que é que você pensa, o que é que a Ponte, que mais uma vez não vai ter o Luca, que é o artilheiro do time, e também não tem Fecim, que continua entregue ao departamento médico. Mesmo com os problemas, a Ponte tem capacidade de vencer o jogo. Só que a Ponte ultimamente não está entregando nos seus jogos, pelo menos até então, a disposição, a concentração que trouxe a Ponte nesse estágio de tranquilidade no campeonato. O que está acontecendo, eu não sei. O fato é o seguinte, o CSA vem para Campinas com a faca entre os dentes. Se a Ponte piscar, ela perde o jogo para o CSA. E eu não estou falando de capacidade técnica, eu estou falando de mobilização, concentração, foco. Eu quero estar errado, mas eu tenho a impressão que o time da Ponte perdeu o foco. E outro detalhe que eu acho que é um ponto negativo, Batista, até agora
apesar da gente torcer, né, Gleger, pra caramba, pro Ribamar arrebentar, ele passou poucas e boas com a sua contusão, mas até agora, no seu retorno, ele, Chapurã, é um grande ponto de interrogação no ataque da Ponte. Então é bom abrir bem os olhos que o jogo hoje vai ser pesado e difícil. E pra você, Gleger? É, o foco é diferente, né? A Ponte, já aí o Hélio já vislumbrando já um planejamento de Série A2 no ano que vem, já não corre risco, não consegue chegar. E o CSA, como disse o CH, vem com a faca nos dentes, vem com sangue nos olhos. Então tem que estar muito atento a esses detalhes. O grau de concentração tem que estar pelo menos ali parelho com o do CSA, que vem para a última cartada. Se o CSA perde o jogo hoje, está praticamente decreta o seu descenso. Então eu acho que o jogo vai ser duríssimo, difícil. A Ponte tem condições de vencer? Claro que tem. Tecnicamente é melhor? Claro que é melhor. Agora, a gente sabe que o emocional, a concentração, o empenho, a intensidade, isso às vezes vence o jogo. E se a Ponte não estiver preparada para isso, preparada para vencer o jogo, vai complicar a partida, Batista. Agora, não há dúvida que a volta do Alisson é um ponto positivo. Ele no meio campo da Ponte faz a diferença. O jogo terá transmissão pela Rádio Bandeirantes, a melhor transmissão do rádio de Campinas. Jogo marcado para 21h30, mas a partir das 8 da noite o Edu Pinheiro já estará comandando toda a equipe, também no youtube.com/Rádio Bandeirantes Campinas. Se você ainda não é assinante do canal, seja de graça, não paga nada, e você se habilita para concorrer aos presentes que normalmente nós damos lá para vocês.